Claro, você vai dormir. Oi, Chico, como é que você tá? Tudo bem, senhor? Beleza? Belezinha. Você é beleza que nós mais tem, né? É. Tá aprendendo com a baiana, hein? É. Ah, tô gostando de ver. É, só precisar aclientar só, né? Aclientar? Aclientar. Então fala aí, fala qual que é o assunto hoje. Olha, hoje a gente vai fazer chuchu com ovo. Chuchu com ovo? É. Ovo com chuchu. Chuchu com ovo, ovo com chuchu. Eu gostei. Então, Alexandrina, aí? Eu agradeço em nome de todas as pessoas que pedem receitas simples. Ah, com tá. Ingredientes. Esse daqui é simples e barato. Simples e barato. É, porque o chuchu é muito barato. E também eu vou estar ensinando a fazer uma abobrinha que eu vou pôr no meio do chuchu. Abóbora. Então é abóbora, chuchu e ovo. E ovo. Tá, é não, mas não vai ser tudo misturado. Não. Não, vai ser separado. Abobrinha é outra coisa? Abobrinha é outra coisa. Sem ovo? Sem ovo, é. Ah, só pra tá. Pôr assim no meio do chuchu, que é pra ir... Eita, depois de separado pronto, no depois, meio, né? É separado no entendi, meio. Já. Não, mas depois que é pronta... Depois de pronta eu entendo, né? É. Chuchu da roça, né? Que eu tô sabendo. Chuchu da roça, de Taubaté. Olha, que eu cortei esse daqui. Tá vendo? Alexandrina é inteligente. Você já apressou, né? Agora eu vou explicar. Explica, vamos lá. O chuchu, uhum. Diz que é bom para a pressão, né, também. Diz que é, ele afunda, baixa a pressão. Baixa a pressão, é. Chuchu. Quem quiser comer temperado, pode comer. E também só fazer a salada. Dele cru, né? Dele, não, cozido. Mas come cru você também, você cru? Não sabia? Ai, come, não é. Tem um cara no YouTube, o uhum. Chico Abelha, ele tem uma receita com chuchu cru. Ah, é? Você conhece Chico Abelha? Não conheço, não. Eu não conheço Chico Abelha. Tô enchendo o saco. E outra coisa, esse chuchu é da roça, não é? Esse daqui é da roça. Então, pra quem, se o chuchu for novo e tiver com preguiça, se a pessoa tiver com preguiça de descascar, pode comer com casca. É sério? Gostoso, é. Se ele for novinho, se a casca estiver macia. É, ele é novinho, oi. É. Ele é novinho. Não, eu não vou obrigar você a fazer isso. Não vou fazer com casca. Não. E também pode cozinhar ele assim, as rodas, assim, as rodinhas e empanar. Ah, fica bonito também, é, né? Você já comeu ele empanado? Eu não, mas eu imagino que deve ficar gostoso. Fica muito gostoso. E nós vamos fazer que jeito hoje? Só a gente vai fazer temperado com ovo dentro. Tá. Porque era assim, eu vou fazer uma receita que a dona Sinhá... Ah, receita da Dona Sinhá? É, receita da Dona Sinhá. Ô, Alexandre, parabéns. Tô gostando de ver, viu? Voltando às origens. Legal, legal. Ela gostava muito de chuchu assim. Uhum. Pois é, chuchu é uma comida assim que o povo fala que é só água, né? Não, mas é gostoso. O chuchu tem vitamina. Muito pouco. Você come chuchu, né? Depois do almoço, meia hora, você tá com fome. Tá com fome. Mas é tipo assim, pra quem não come carne... Aham. É uma beleza. É muito bom o chuchu. Pra quem não come carne? Pra quem não come carne, vegetariano, né? Vegetariano, tá não bom. Não come carne, aí faz chuchu e come. E pode fazer de três tipos, assim. Sei. Você assim, vai ensinar como... os três ou vai ensinar quantos? Eu ensino dois. Dois. É, eu vou ensinar esse daqui, cozido, e posso ensinar ele empanado, mas só que empanado. Vai dar mais trabalho, né? Vai dar mais trabalho. Não, vamos ensinar só esse chuchu só esse com ovo. Só esse chuchu com ovo. É, não vai começar a inventar, não. Assim, é, não, porque eu já vou fazer abóbora. Que a gente já sabe que você sabe fazer um monte de coisa. Não precisa ficar se amostrando no vídeo só, não. Valdomiro, fala aí do seu pai. Deixa agora o Valdomiro falar. Meu pai que falava assim, ó. Chuchu é gostoso, eu gosto de chuchu. Só que o chuchu é o seguinte, tanto faz você... comer ele, com passar ele na barriga, o efeito é o mesmo. Ou seja, meu pai é comida light, né? É. Como passar na barriga? Pega o chuchu e enverga na barriga? É, porque tem pouca vitamina. É, porque não faz diferença você comer ou deixar pra fora. É gostoso. Você já pensou, se não tiver nada... Aí tem chuchu. Não, aí eu tem chuchu. Eu gosto de chuchu. Com a pimenta do reino. Ó, outra coisa, as folhas novas do chuchu, o broto do chuchu, dá pra comer também, gente. Então. Já comeu com isso na roça? Nada, eu não. Chuchu. Não. Desse jeito que eu vou fazer o chuchu,
Eu faço a batata também. As meninas gostam da batata, assim como eu faço. Como eu vou fazer o chuchu. Não é um omelete de chuchu, então. Não. E como que é o... Assim, o chuchu você pode pôr aqui, ó. Se você quiser, não quiser assim, você pode colocar carne moída, pode colocar frango, fica pode bom. Colocar qualquer Ou coisa. Ou seja, chuchu vai com qualquer coisa, chuchu, né? Chuchu vai com qualquer coisa. Até goiabada diz que tem chuchu pra render, né? É. Já ouviu falar? Eu ouvi falar. É. Sério? É. Chuchu vai em qualquer coisa. Não, e é uma coisa barata. É barato. Quanto que custa um chuchu agora? Você sabe que eu não compro. Você não compra? Você pega do pé do vizinho que... Não, tipo assim, se eu não coisar, eu não vou lá e comprar chuchu, não. Mas a minha filha adora chuchu. A Loi, nossa mãe do céu, ela come chuchu. Então, o chuchu é uma coisa super fácil de dar, né? Super fácil de dar. Por que que não planta aqui? Explica pra mim. Eu já plantei aqui, é porque se eu plantar aqui... Agora, mata as outras plantas. Ele mata as outras plantas. É. Ele abafa as outras plantas, é, né? Ele matou. Ele se alaça demais. Cebola, uhum. Coentro, tudo assim, se plantar debaixo dele, ele mata tudo. É, ele deixa muita sombra pros Nossa, outros. Nossa, muita, né? Sombra, e que acaba matando mesmo. Ô, Alexandre, não, então compra o terreno ali do lado e faz uma horta ali, fia. Tem um terreno vazio aqui do Oeste, você sabia? Tá à venda. O povo não quer me vender. É que a gente não tem tempo. O povo não tem tempo pra comprar, né? O povo não tá dando dinheiro pra comprar a casa. Então o terreno deve ser mais barato, né? O terreno é mais caro do que aqui. O dono não quer me vender, não, Chico. Não quer vender pra você? Não quer vender pra mim. Ah, tá bom. Olha, Sandrina, eu tô vendo que você tá botando chuchu dentro d'água. O que que é? Não é pra lavar ele, né? É pra tirar uma gosminha que ele tem. A gosminha. E você sabe que o chuchu, ó, ele é bom descascar debaixo da água, ó, tá vendo? Porque olha como marca a mão da gente, ó. É, mas essa marca sai, não sai? Depois? Muito tempo. Ah, é? Demora muito. Uns 2 anos, mais ou menos. Não, 2 anos não. A gente falou vai muito ficar tempo. 2 anos sem lavar a mão, Chico? Então é na próxima lavada já na sai, próxima né? Lavada já sai. Ah, explica direito, Alexandre, ele é louco. Você sabe que esse negócio branco que tem aqui dentro, tá vendo? Essa semente aqui, tipo dessa coisa dura que tem. Diz que se cozinhar, fica gostoso também. Ah, é? Eu já cozinhei, já fica interessante, viu? Ah, é? Essa amêndoa que tem. Chico, é cheio de dar palpite, Chico, né, gente? Pelo amor de Deus, viu? Não, se fosse eu, diria assim, Chico, você não quer fazer? Você não quer fazer? Tempo que você tá dando palpite. Mas eu não posso fazer isso com o Chico. Não, né? Não posso. Aí você perde a câmera. É, aí eu perdo. Eu não quero perder, não, gente. Você sabe que eu ontem eu recebi aquele presente lá e depois eu abri o presente e fiquei meditando assim. Eu digo, mas esse, como é que pode eu receber presente de Portugal? Como é que eu... pode? Pode? O mundo, não, o mundo tá desse tamanho agora? Não, assim. Eu tava aqui sozinha e eu fiquei assim, olhando pros presentes. Uhum. E achei uma coisa incrível. Eu digo assim, nossa, Alexandrina recebendo presente de Portugal. Quem diria, né? Isso é fantástico. É fantástico. Porque, olha... Você chorou? Chorei. Chorou, chorei. Sabia. Quando eu abri o presente, que eu vi que era de Portugal, eu digo assim, nossa, mãe do céu. Eu tô vendo que tem um tomate aqui e tem um coentro. Tem tomate, tem coentro, e tem coentro. Cebola. Você vai usar isso ou não? Vou. Ah, vai. Tem cebola também? Tem cebola. Tem, se quiser pôr pimentão. É temperado igual uma carne esse daqui. Tá. E na verdade você pode temperar com o que você quiser, né? Com o que você quiser. Se não quiser pôr cheiro verde, porque eu gosto dele temperado. Do jeito que eu vou fazer, eu gosto dele temperado. E é como a dona Sinhá gostava também, bem temperado. Mas tem gente que faz só com cebola e ele fica bom também, você já viu? Cebola e óleo e sal. E óleo e sal, fica bom. Eu acho que fica assim. Fica, o chuchu fica. Só que eu vou fazer esse incrementado assim, porque é assim que eu fazia. Assim que ela gostava? É assim que ela gostava. Aqui, Chico? Mais ou menos, você tá muito aqui, relaxado hoje, só porque é chuchu, ah, é você aqui, não tá caprichando. Aqui, Chico, os montinhos. Você nem vai botar nos potinhos, nada? Não. Olha lá, nem nos potinhos ela vai botar o chuchu. Não recebo.
precisa. Eita. Olha, chuchu, como que tempera chuchu. Agora escorre a água. Agora tira a água. Tira a água do chuchu. É, tira a água do chuchu. E agora? Agora fogo? É, eu vou pôr os temperos aqui. Ó, podia botar um pouquinho de casca de laranja no chuchu pra dar um gosto. Deus que tal? Que me... Aí, ó, aí, é doido, você é doido. Não, mas nem 10 dá. Mas o que você tá fazendo aí, Alexandrina? Ô, oh, é. Oh, passa a bola. Ô, Chico. Eu tô pondo sal. Sal. Aqui. Na panela... Sal na panela fria. Tem que ser na panela fria, né? É. Tá bom. Não, eu vou acender no fogo agora. Olha lá, Chico. Vou pôr ali que eu vou dar uma fritada no chuchu. E a banha de porco? Gente... Banho de porco já acabou, não? Eu vou fazer com banho de porco. Ih, tá brava hoje. Vai ficar sedento. Tá brava hoje. Ô, Chico, vai ficar sedento, credo. Aí eu vou pôr nos pratinhos, que é melhor de levar lá. Ah, tá vendo, ó? Ah, pega lá, Valdomiro, uma cebolinha verde, por favor. Cebola? É. Cebolinha verde. Cebolinha verde, então. Enquanto eu arrumo aqui. O que é que eu vou dar pro pessoal? Não tem? Dá chuchu, ué. Dá chuchu com ovo, chuchu ué. Com arroz e arroz. Cê, sabe o que você faz? Dá um susto nessa abóbora aí com um pouco de açúcar e fala que é um doce que você inventou. Deus que meu. Ué, por que não? Nossa. E joga umas casquinhas de laranja. Que? Fica... Quer que eu faça então? Que... Eu faço. Olha lá, Chico, já tá queimando a panela. Você esqueceu, ó. Não, eu vou pôr o coisa aqui dentro e depois eu ponho os temperos. E okay. Até vai dormir bem da de tarde. Mas já tá de tarde. Não, mas se ele demorar lá mais... Ok. É bom que deu uma queimadinha já, que é gostoso. Você não vai fritar cebola antes, então? Não. Já vi tudo. Não, não precisa, não é carne? Vou fritar aqui, ó. Já tá cantando aqui, ó. Chuchu. Chuchu, que na verdade, se não quiser pôr água, também não nem pôr. Precisa, né? É. Eu acho que eu não ponho, não. É. Essa cebolinha você vai botar no fim ou já vai botar agora? Não, eu vou pôr tudo agora. Tudo agora. Tudo agora. Aqui, eu vou pôr junto com cheiro verde, ó. Cheiro verde não, coentro, né? É, coentro, é. Tá doida. Sim, são seus assistentes, hein? Uhum. Não é? Agora eu já vou pôr. Primeiro a cebola. Tem alguém corrigindo português, né? Não, português não, porque ela fala baiano. Aí, não dá olha, pra corrigir. Já tem um aguinho aqui. Corrigir, cebola. Presta atenção. Presta atenção, gente. Presta atenção na receita, gente. É, presta atenção. Foca aí, vai. Fica quietinho, se eu gostar de você. Ixi, voltou a forma antiga. Ah, então eu vou ficar. E o tomate? É no fim? É, daqui a pouco eu ponho o tomate. Era assim que você fazia? Era assim que eu fazia. Você não tá reinventando, não, né? Não, era assim que eu fazia, que a dona Sinha gostava assim, de chuchuzinho. Isso é bem sua cara, coloca tudo ao mesmo tempo. Ó. Olha a água, tem uma aguinha. E com a aguinha do tomate, o tomate é pra ele ficar vermelhinho. Assim. Ó. Desse mesmo jeito eu vou fazer a abóbora. Ah, é? É. Será que precisa fazer hoje? Ah, é porque eu queria pôr assim. Ah, pra enfeitar. É. Entendeu? Por isso que eu tô querendo Será fazer. Será que eu vou deixar você fazer? Você não quer fazer ou você quer fazer só o chuchu? Não, porque daí se a gente terminar isso aí já dá pra filmar o Valdomiro e a gente fica livre. Ah, então tá bom. Então por não isso, faz tudo. Né? Não é então porque tá eu não bom. Quero, não. Beleza. Agora eu vou pôr, pra ficar boa que ela colocava, um pouquinho do pimenta do reino. Oba! Entendeu? E o tempero baiano você não pôs, né? Não, porque eu vou pôr pimenta do reino. Não põe, não colocava tempero baiano, colocava pimenta do reino. Isso aí é pimenta do reino. Deixa eu filmar. É, era aí que eu vou mostrar pra vocês. É que você botou um cotovelo na minha frente aqui, eu não consigo enxergar nada. Olha aqui a pimenta do reino. Pimenta do reino. É, pimenta do reino. Sim, senhora. Até que derramou ali. Ó. Se quiser, pode pôr um pouquinho de... Se quiser vermelhinho, eu ponho... Aquele colorau. Colorau. Olha como tá gostosinho, né? Tá com cara que vai tá bom. Tá, mas o chuchu, ele já tá bom, o chuchuzinho. Já tá gostoso? Já tá gostoso. Então pode desligar o fogo. Não, não tá. Você já tá bom, é? Ah, então. Então não vai fazer abóbora. Não, não sei. É. Lulu.
Então, abóbora é a mesma coisa do chuchu. Abóbora é a mesma coisa do chuchu. É que eu ia pôr assim... E por que você já não cortou o tempero já, tudo já? Não, porque você disse que não ia fazer. Não, não, mas eu falei depois que já não tinha cortado. Então, enquanto então cozinha faz, lá, vai. Enquanto cozinha lá, eu vou... Tá, então vamos fazer uma abóbora pra enfeitar o chuchu. É. Que é o mesmo jeito de fazer. É o mesmo jeito do chuchu. Tá bom. É quem quiser vai estar fazendo. E na abóbora, talvez, precisa botar um pouquinho de água, né? É. Porque ela é seca, né? Ou no não? Chuchu também, acho que eu vou pôr um pouquinho. Porque como é esse chuchu é diferente que eu tô fazendo... Vai pôr um pouquinho de água? Eu vou pôr um pouquinho de água. Vai cá. Um pouquinho? Você botou um copo d'água, Alexandre. Que um copo, sim. Ai, ai, ai. Coitado. Não. Do chuchu. Vai afogar o chuchu, Alexandre. Deixa eu ver. Ele tá saindo coisa aqui. Agora lavou o gosto dele, coitado. Não, não lavou não. Não lava não. Traz uma toalha aí que a gente tomou um banho, esse coitado. Ih, Chico. Bom, abóbora é o mesmo processo do chuchu, é, né? É, abóbora é o mesmo processo do chuchu. Todos os temperos? Todos os temperos, só que eu vou fazer para enfeitar o chuchu. Hoje a receita é muito simples, né? É, por isso você quis inventar, né, mas... Não. Eu sei. Você não, não gosta é de fazer coisas simples? É. Você gosta de fazer coisa que dá trabalho. Dá trabalho, de dar ibope. De dar ibope. Que bomba no YouTube. Que bomba. Isso aqui vai bombar no que é essa gosta de bomba. É, mas tem que bombar mesmo, né? Eu vou fazer as coisas pra não bombar, né? Né, Chico? É. A abóbora eu gosto mais do que o chuchu, sabia? Você gosta mais? Eu gosto. Hoje eu gosto mais do chuchu. Ah, não. Eu gosto mais dessa abóbora aqui, ó. E por que a abóbora não precisa? Porque ela não tem aquela gosminha, né? Você quer que mostre descascando? Não, não precisa. Essa abóbora é invenção sua, a gente vai botar de enfeite só. Não precisa, né? Ela lava a abóbora também, gente? Cara. Ela lava tudo. Cara. Ah, daqui a pouco ela vai lavar até pensamento. Eu só não lavo porque eu não... Olha que bonita a abóbora. A abóbora é linda. A abóbora é linda, por isso eu quero ver ela no meio do chuchu. Olha. Você gosta da cor dela, né? Não, eu gosto dela também. Ó, escuta, você não botou o alho nem não, o óleo? Não, essa daí não precisa. Ah, essa não precisa? Ela não precisa. Olha, se você for assim, olha como que cozinha. Ela inventa mesmo, viu? A abóbora, ela pode ir cozinhando assim. Então rápido. Primeiro você cozinha e depois você joga o tempero. Depois eu posso jogar o tempero aí. Tá certo. E não vai jogar óleo em cima? Vai. Vai também, vou, né? Vou. Pera aí, que eu vou jogar tudo aqui. Sal. Sal. Com alho. É o tempero pronto seu, é, né? É porque tem gente que não sabe fazer abóbora. Vamos ensinar. Tem gente mesmo. Tem. Pior que tem, viu? Que não sabe fazer abóbora. Como que é a cebola. Essa é a cebola. Como que pode? É, pode. Como que pode? Alexandre, deixa eu contar pra você. Que o meu pai, ele tinha 70 e poucos anos, ele se aposentou, né? Uh-huh. Com essa idade. Uh-huh. Aí ele foi pro sítio. E a minha mãe não ia pro sítio, porque ele gostava de ir sozinho. Que era, minha mãe não gostava de ir pro sítio, né? Ah, sei. E aí, ele não sabia cozinhar. Às vezes ele não levava comida, alguma coisa. Uhum. Aí ele foi me perguntar como que cozinhava batata doce, como que fritava um ovo. Ai, Jesus! Ele me perguntava essas coisas. Como que fazia um macarrão. Ah! Ele não sabia nem fritar um ovo. Nem fritar um ovo. 70 e tantos anos, Alexandre, né? Mas o que, que ele foi fazer na roça depois dessa idade? Ah, ele foi gastar energia, porque tinha muita de certo, né? Gente. Ele pegava na enxada e ficava lá brincando. Ah! Ficava o dia inteiro lá. Pai, olha que gostoso. Aí ele falou assim, nossa, Chico, agora eu sei por que, que você veio pra roça aqui. Sim. Porque ele, eu fui pra roça muito antes, né? É, é. Eu vou pôr um pouquinho de óleo. Óleo, sim senhora. No chuchu, eu não coloquei óleo no chuchu. Colocou? Ah, coloquei, coloquei. Colocou sim, pode deixar que eu vi. Você não vai colocar mais não, porque você já colocou, viu? Não, eu não vou colocar mais não. Eu vi você colocando. Nem óleo, tá vendo? Até acabou, só porque você falou. Ficou conversando e botou um monte de óleo. Não, eu não fui muito, não. Você guarda a embalagem vazia pra aquele? Ali depois eu ponho, se eu tiver outro, um óleo verde, daí eu ponho ali dentro. Ah, entendi. Aí eu vou pôr um pouquinho de pimenta do reino. Pimenta do reino. É. Aí, só um pouquinho. É, os temperos foram os mesmos, então, é, né? É, foram os mesmos. O mesmo do chuchu. É, que é pra combinar. Pra
combinar. Olha como ela ficou bonita, Chico. Olha. Eu tô com uma vontade de comer essa comida. Tá vendo, Bruno... Chico? Deixa, vai. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Tá vendo como ela fica bonita? Mexa. Isso aqui, se não tiver carne, não tiver nada, isso aqui já é um prato, ó, que come. Isso aqui é... Ah, ó. Tá lindo. Eu já comi muito, que às vezes quando acabava a carne, a gente fazia isso aqui e ninguém comia puro. E você não chamava de girimunça aí não, né? Não. Na Bahia não chama assim. Não. Né? Na Bahia? Eu acho que é mais pra cima que chama. É. Ó, você... Chico, não tá bom. Eu vou ter que comer. Você botou mais sal? Água. Tá seco. Não cozinhou, você acha? Não cozinhou. Pra ficar que nem fazia? Que nem fazia, não cozinhou. Tá. Não vai fazer. Depois você vai dizer, Alexandrina, tá duro. Não vou falar. Eu gosto de chuchu al dente. Ah, não o seu, né? É. O dele. Você quer que é o dente? Eu sei. Al dente dele. Eu deixo o dente cair aqui. Ai, deixa eu tampar essa abóbora aqui. Que eu vou pôr o ovo. Agora é a hora do ovo. É. Olha como que cadê a dona... o ovo? Cadê a o ovo? A dona gostava de chuchu, gente. Ela adorava. Cadê o ovo caipira, Alexandrina? Ah, no caipira não tem. O Chico não trouxe. Pô, o pior que Chico tinha na geladeira e não trouxe, hein? Olha lá, tá vendo? Que cara, meu. Pior que ele tinha. Pois é, Chico. Por que que você não trouxe? Porque é leso. É um leso. Olha aqui, olha como que é. Bom, quebrar ovo todo mundo sabe. Isso é impossível que a pessoa não saiba, né? Se a pessoa não souber quebrar ovo, melhor voltar pro primeiro ano. Ai, ai. Você vai bater ou não? Vai jogar lá direto? Aí? Não, eu vou. Eu misturo já lá tudo lá dentro. Ah, legal. Então é um ovo mexido com chuchu. É. Um chuchu com ovo mexido, sei lá. Ah, é o ovo agora. É. Ele não. Depois ele vai misturar. Ah, você deixa ele cozinhar um pouquinho. Um pouquinho. Antes de mexer, né? É. Deixa ele criar a clara e lavar. A clara branqueia, né? É, é. Aí depois você mistura. E na abóbora você não vai pôr ovo? Não, na abóbora não. Na abóbora é só pra pôr assim um desenho. Ó. As meninas adoram isso aqui, ó. Sabe? Ah, mas é gostoso isso. Não tenha dúvida, é gostoso. Ainda mais feito da sua mão, ixi. Então, olha. Aí pronto, é um perigo. Comida perigosa. Só não é mais perigosa porque não tem muita gordura, não tem muita proteína. Não tem nada de porcaria não, aí. Aqui né? Não tem muita gordura, não. O mais porcaria aí é o ovo que deve ter, ó. Que é de granja, né? É. O dela é de galinha mesmo. De galinha mesmo? De galinha de verdade. Esse aí é do que? É de uma de máquina. Galinha de mentira. Uma ela galinha robô. Cor não tem. Olha como ele fica. É, não tem nem cor, né? Tá vendo como ele fica? Fica triste. Ó. Beleza. Pra quem não come carne, ó, esse aqui é um remédio santo. Predileto. Eu como isso aqui com arroz e Alexandre, eu tô achando que é meio grande essa travessa aqui pra essas duas quantidades aí, mas tudo bem. Não, você não, não é, sabe não? Como é que eu vou fazer isso. Não sei mesmo. Eu já tô dando palpite antes. Antes. Mas que receita rápida é essa? Ah, mas é bom, é. O povo vive apressado hoje em dia, né? É, aqui é rapidinho. Eles querem as coisas. E aqui qualquer um cozinha. Aqui é bom pra lanche. Aqui não tem muita prática de cozinha. Não tem muita prática de cozinhar. Vai lá. Um pouco, viu? Então vamos experimentar isso aí? Ou, bom, eu experimento se você não quiser. Eu experimento. Você experimenta também? Também. Aqui, ó. Vai comer de colher? Vou. Eu adoro colher. Ai, cara. Ai, cara, Chico. Quer arroz? Não. Vai comer puro assim? Vou.
Só se o arroz estivesse fresquinho da agora, assim. É da agora de meio-dia. Ah, tá no forno? Não, tá. Ah, eu quero então. Então eu quero, Tem feijão. Não, quer só feijão? Arroz eu quero. É que eu pensei que vinha da geladeira. Tá sem gelar. Ou, tá sem gelar não, tá? Não, mas tá bom. Não tá quente. Eu fiz hoje meio-dia, mas olha meu arroz na semana como é que é. Você quer comer primeiro pra falar como tá? Se tá gostoso? Ou você vai filmar eu? Eu filmo você. Então venha cá. Viu? Olha meu arroz como que é no meio da semana. Unidos venceremos. Unidos venceremos. Venceremos. Ok. Eu vi que eu tô vendo. Então, esse arroz não é do Valdomiro, gente. Não, esse arroz é o meu. É arroz. Olha, nem tá vindo a travessa por causa da. Não, mas tá é que eu já fogo. Filmei ela. Já filmei. Tá. Vamos pegar só o chuchu um pouquinho. Ah, mas ficou bonito, Chico, a travessa. Ficou bonito, eu vou desmanchar, mas. É, não tem problema. Ok. Chuchu, da Alexandrina. Olha que engraçado. Chuchu tá com gosto de carne. Sério? Tá. Tá, por causa do ovo, acho. Ah, tá, deve ser. O ovo, acho que eles botam alguma coisa. E os temperos, né? Também, né? Mas, ó, muito bom. O arroz tá mais ou menos. Mas eu... Tô com saudade de um outro arroz ali. Não. E a abóbora agora? Aham. A abóbora tá maravilhosa. Ah. Alexandrina, ó. O chuchu, eu já tinha experimentado ele sem ovo. Sim. Ele tava uma delícia. Uhum. Quando botou esse ovo aqui, mas isso é coisa chata, ó. É o Chico Abelha que é chato. É que é gente. Chato, é. Eu consigo perceber o gosto da comida que a galinha come. Nossa! É. Se fosse ovo de roça, não tava com esse gosto. É verdade. Isso aqui é o gosto da ração que eles dão pra galinha. Que horror. Então, faça na sua casa, gente. Que mas vocês vão adorar, mas com ovo caipira, porque com esse ovo aqui, ó. Ô, Chico, por que você não trouxe ovo caipira? Porque você me esqueceu de avisar e eu esqueci de falar pro Chico também. É, mas agora já foi. Alexandrina, nota... 10. Não, 15. 15! Gente, é sério. Essa comida é simples, alimenta. Muito simples. É muito barato de fazer. Muito, e muito rápido de fazer. E rápido. É. E quem não tem muita experiência na cozinha também vai, não vai ter dificuldade de fazer isso aqui, né? Só não pode deixar queimar no fundo. É, né? Só não pode deixar queimar, porque quando queima fica ruim. Vai lá. Quando queima fica ruim. Gente, que comida gostosa, Alexandrina. Oi. Coma você agora um pouco. Eu já sei que é gostoso. Ah, você chama de viradinho? É, viradinho. Ah, então é viradinho isso. Ó, gente, passa em casa que tá uma delícia. Tá gostoso, né? Tá muito gostoso. Tá bom, sim. É só minha chatice que não foi com a cara do ovo, o gosto do ovo. Nada a ver. Olha o gostinho do coentro, ó. Vamos lá. Vamos lá, gente. Vamos, gente. Gente, hoje a comida foi muito simples, mas muito gostosa. É, eu quero, não sei se a Alexandrina vai concordar comigo, que ela gosta de fazer coisa muito sofisticada. A gente vai ter que parar? Meu não, Deus! Pera aí! Já! Pera aí, deixa eu ver quem é. Quem? Pode ser o moço que tá procurando. Não, não é. Alô? Sim, diga. Você tá muito importante, né, Alexandrina? Nossa, mãe do céu, eu tô. Afim, muito Maria. Importante. Daqui pra frente, quero ver como é que vai ser. Ai, deixa eu pegar as coisas lá. Ah, os presentes? É. Tá aí dentro? É, não pode esquecer. Beleza. Ave Maria. Então tá. Esqueci que esse presente tem que chorar. Olha. Não, mas calma, agora eu quero falar um pouquinho. Tá. Depois a gente tá fala do presente. Sim, diga. Seguinte, gente. Eu quero fazer umas receitas mais simples, porque eu sei que tem muita gente que não é muito, Não tem tempo, né? Não é que tem tempo, porque não tem muita manha da cozinha. Então essas receitas mais simples vai ajudar vocês. Né? Então a gente quer fazer as receitas com chuchu, com batata, com abóbora, com ovo, que é a coisa mais rápida de fazer. Uhum. Vamos ver se ela vai topar. Eu né? topo, topa? Gente, topo. Ó. Eu topo, topa aqui. Então, gente, foi muito... Olha, essa receita foi muito gostosa, esse chuchu e essa abóbora. Ela ia fazer só o chuchu, depois ela resolveu fazer a abóbora pra dar uma cor, né? E no fim a abóbora ficou muito gostosa.
E aí ela tava falando que isso dá pra fazer com o chuchu, batata também, né? É, com a batata igual eu fiz igual o chuchu. Igual fez o chuchu e abóbora. E dá, o chuchu dá pra fazer ele com carne moída, dá pra fazer o bolinho de chuchu também. E ele empanado, a rodinha. Então, tudo isso nós vamos fazer, tudo isso a gente vai fazer. Outras receitas. É. Aguardem, que nós vamos simplificar. Nós vamos dar uma trégua pra Ana Maria Braga e pro Edu Guedes. Legal. Tem a vagem também. Que a vagem dá pra fazer assim dá também, pra fazer né? Dá assim também, é uma delícia então, também. Faça em casa. Faça em casa, gente. É, bom, olha, desde novembro tem uma senhora de Portugal, que desculpa, já esqueci o nome, mas na hora que ela vê os presentes ela vai saber tá aqui o nome. Quem era. Ah, tá aí? Tá aqui. Me deu o nome aí, Desde novembro que tá esse pacote pra chegar aqui, mas olha, eu não sei o que aconteceu nos correios. Aí a Dona Lídia, ô Dona Lídia, muito obrigado. Portugal. Chegou finalmente seu presente. Olha que lindo o lugar que ela mandou pra nós. Nossa, é muito lindo, gente. Isso aqui deve ser o lugar que ela mora, né? É, Dona Lídia, a senhora fez eu chorar antes. É, que lindo. Eu chorei quando eu vi, porque eu fiquei pensando assim, como que pode, de tão longe, eu receber uma coisa tão linda dessa? Da Dona Lídia maravilhosa. Obrigada, Dona Lídia, que Deus te dê muita saúde. Adorei. E tem mais? Tem mais. Tem cartinha, né? Não, tem os presentes. Calma, eu vou ler a cartinha dela. Ah, tá então. Bom, lê. Ah, tem... ah, porque um é pra Alexandrina e outro é pra mim, né? É, é. Então, olá, Dona Alexandrina. Um abraço grande de Portugal. Continue com essa alegria toda. Beijinhos, Lídia Figueiredo. Oh, obrigado, Dona Lídia. Obrigada, Dona Lídia. Que Deus te abençoe. É, olá, Francisco Ruiz. Muito grata por me ter enviado a morada da Dona Alexandrina. Ela tá falando o endereço, né? Uhum. Muitas bênçãos para si e família. Desculpe só enviar agora. Isto aqui esteve muito mal por causa dos incêndios. Isso foi lá no ano passado, mês de julho e agosto, hein? A minha aldeia esteve rodeada de fogo. Ainda estamos a recuperar do susto. Obrigado por seu belo trabalho. Não tenho visto os vídeos por causa dos incêndios. Mas olha, eu não sei quando que ela mandou. Vamos ver a data, porque eu acho que foi novembro do ano passado que ela mandou. Ah, exatamente, foi 16 de novembro de 2017. Dona Lídia, muito obrigado. Muito obrigada, Dona Lídia. Chegou, chegou. Deus te abençoe. Tem mais coisa aqui? Tem. Isso aqui também? Eu também. Ah, que legal. Tem esse aqui que eu não sei como. Tá vendo? É um... Ah, de cheiro, é de alfazema esse aqui. Agora aqui tem um broxinho. Olha, que olha legal. Olha que lindo. É pra mim isso aqui, não? O quê? Essas coisas aqui. Não. Esse aqui você vai usar broxinho? Não, esse aqui, Alexandre. Eu te dou esse daqui. Obrigado. Esse... Pô, eu queria ganhar também, ó. Só ela que ganha. Não, você não vai usar brinco. Você quer não, usar brinco? Brinco não. Ainda não, gente. Ainda não tô usando. Ai, que lindo o brinco, olha. Ai, lindo. Por que você não pôs ele hoje, já? Não. Já foi, né? Depois, agora já foi. Legal. Amanhã a gente faz vídeo e põe. Isso aqui deve ser pra dar cheiro nas coisas. Deve ser. É bonitinho. É. E aqui, Chico. Oi, Chico, de Portugal. Eu chorei quando eu vi isso aqui, Chico. É muito lindo, gente. Tá vendo? Vou mostrar pra eles, né? É, de Portugal, gente. De Portugal, direto pra Alexandrina. Olha aqui outro. De Portugal. Isso aqui é um pano de prato? É, pode ser de cobrir fogão, de sim, pôr na mesa. Pôr na mesa. Olha, lindo. O lindo aqui, ó. Esse daqui, quando eu chorei que esse daqui veio assim em cima, uh-huh. E falava assim, ó. Gosto muito de ti. Continuo chorando quando eu vejo isso aqui. Porque é muito emocionante que ela falou assim. Gosto muito de ti. E é difícil as pessoas falarem assim. É difícil as pessoas falarem assim, olha. E ela tão longe e falar isso pra mim. Ô, Dona Lídia, eu também fiquei emocionado, viu? Muito obrigada, lindo. Dona Lídia. Obrigado. Que Deus te dê muita saúde. Adorei os presentes, olha que lindo. Nessas horas, sim, eu sinto assim que nem se a gente fosse uma grande família. Então, pois é. E esse planeta fosse uma casa, a nossa casa. Fosse sabe? Nossa casa, é. Porque a gente é tudo irmão. É verdade. E nós somos chorão. Nós somos dois chorão. Somos dois chorão também. Ai,
Obrigado, dona Lídia. Valeu, espera. Quantos meses? 5 meses, acho que demorou esse negócio pra chegar. Valeu. Obrigado pro correio, demorou. Nossa, mas a gente ficou valeu, com muita vontade de ver. E muita emoção. Muita emoção. Ai, Jesus. Vamos lá, então, pros abraços da Alexandrina. Vamos. Agora você tem que interpretar essa letra do Valdomiro, que acho que ele não tava de muito bom humor quando ele escreveu. É. Ai, meu Deus do céu. Ah, esse aqui é, esse aqui lá dos abraços, né? É. Maria Artes de São Paulo. Maria Artes de São Paulo, tá escrito aqui. Eu não sei. Maria Arles, eu não sei. Eu acho que é, Maria Arles. Maria Arles. Um abraço, Maria. Maria. A Cida e a Mayara de Embu das Artes. É, um abraço, abraço. Maria e Cíndia. Um abraço pro Rodrigo um de Tocantins, Rodrigo de 12 Tocantins, anos, que nos Deus assiste abençoe, e que faz nossa que receita. Faz nossa receita. E faz ela chorar também. Faz ela chorar, Rodrigo, que eu sinto muita vontade de conhecer ele. Acho que eu vou trocar minha passagem, que em vez de hoje você quer ir pra Tocantins? Eu vou pra Tocantins. Vamos pra Tocantins. Vamos pra Tocantins. Vamos pra Tocantins, vamos. A gente passa vamos o tempo lá. Vamos passar em Tocantins, só que daí a gente acha o Rodrigo. Acha o Rodrigo, lá, né? Só que eu quero filmar mais coisa lá também. Ah, então tá bom. Rodrigo, a gente vai pra ir pra sua casa. Ah, era uma ideia dela, assim. É, uma ideia quem minha. Quem sabe, Rodrigo. Né? Quem sabe. Eu ir pra Bahia, eu vou pra sua casa. Legal. Bom, tem a Creuza e seu neto Davi de Pindamonhangaba. É, Creuza, um abraço, e Davi. Creuza e Davi. Um abraço. Um abraço pra Sandra Maia de Natanael e José Carlos de São José dos Campos. Um abraço pra Sandra, Natanael e José Carlos. E José Carlos de São José dos Campos. De São José dos Campos. Que mora na rua aqui em cima. Que mora na rua aqui atrás. É, na rua aqui atrás. Sandra Maia, um abraço pra você e continue assistindo meus filmes. Os vídeos da gente. O meu filme, os vídeos da gente. É um filme. Nossos vídeos são filme. Que a gente ri, a gente chora. A gente faz tudo. Gente, agora os abraços do Chico Abelha. Vocês tenham paciência, porque tem um monte de abraços aqui. E eu vou aproveitar, porque hoje tá calmo hoje aqui. Hoje tá calmo, nossa. Então nós vamos dar... Vou ver um quantos que eu consigo dar desse tanto tudo. Aqui, ó. Não, porque ainda tem o vídeo do Valdomiro depois. Ah, tá. Bom, Vânia de Montes Claros. Um abraço, um abraço Vânia. Simone de Campinas. Um abraço, Simone. Nelma Santana de Recife. Um abraço. Um abraço, Nelma. Nelma. Alexandre Carosi e Lauline de São José do Rio Preto. Um abraço pro casal. Casal. Nancy Gallardo da província de Buenos Aires, Argentina. Um abraço. João Paulo de Cascavel, Paraná. Um abraço. Gilmária Soares de Catu, Bahia. Um abraço, Gilmária. Josi Costa do Recife, Pernambuco. Um abraço, Josi. Ivanize de Caçapava, São Paulo. Um abraço. Heitor Lourenço de São Lourenço da Mata, Pernambuco. Um abraço, Heitor. Silvana de Tibagi, Paraná. Um abraço, Silvana. Dona Dina, mãe do Eduardo Tinoco de Itaburaí, Rio de Janeiro. Um abraço. Adelma Aparecida de Governador Valadares, Minas Gerais. Um abraço, Adelma. Rodrigo Araújo de Bandeirantes, Tocantins. Um abraço. Rodrigo. Será que não é ele? Eu acho que é o Rodrigo, pode ser o Rodrigo, nosso Rodrigo, porque Tocantins é ele. Será é o Rodrigo, é, é o menino. É, de novo, né? De novo. Mas é porque quando eu anotei, acho que eu não sabia quem era, né? Ah, tá. Porque esses abraços são muito antigos aqui. Ah, então é. É. Marcelo Coelho e sua esposa Amanda de Cianorte, Paraná. Um abraço. Edson Saito e a galerinha do Japão. Um abraço. Mercedes Teodoro de Pirituba, São Paulo. Um abraço. Ana Lúcia Brizio de Nova Friburgo, Rio de Janeiro. Um abraço. Amanda Caroline e Costa de Piracicaba, São Paulo. Um abraço, Amanda. Neide de Esperança, Paraíba? É, Paraíba. Um abraço, Neide. Roseni de Itajubá e a filha Maria Tereza e o filho Lucas, que não falou de onde é, porque não sei. Ah, de Itajubá. Um abraço. Itajubá. Laura de Belo Horizonte e Aparecida. Um abraço. Um abraço. É, Sebastião de Betim, Minas Gerais. Um abraço. Janete Menezes de Caraguatatuba. Um abraço. Wellington e sua mãe divina de São Paulo. Um abraço, Wellington. A Júlia de Jundiaí. Um abraço, Júlia. A Janete Menezes de Caraguatatuba. Um abraço. Danilo de Caçapava, que estava em recuperação e está assistindo nossos vídeos. Espero que você já esteja bem, Danilo. Um abraço. Um abraço.
A Nancy Gallardo da Argentina. Abraço, Nancy. Denise, seu marido Sidney e os filhos Emanuele e Vitor de Indaial, Santa Catarina. Um abraço. Maria do Carmo de Sobral, Ceará. Um abraço. Alisson Ramos de Tampa, Flórida. Um abraço. E o resto eu vou deixar pro vídeo do Valdomiro. É, isso que eu tava pensando. Tá pensando, né? Você tá com o braço cansado aí, Alexandre? Não, porque senão no vídeo do Valdomiro não vai ter abraço. Não vai sobrar abraço? Sobra. Tem muito abraço aí no vídeo do Valdomiro, gente. Gente, então vamos aproveitar que hoje nós estamos tranquilos aqui. Assim, o pessoal tem me perguntado na casa da Alexandrina se já saiu. Não saiu ainda. A Alexandrina não tá morando na mesma casa. Na mesma casa, e acho que eu vou ficar aqui por muitos anos. É. Bom, que... por muito tempo. Enquanto ela estiver te abrigando, enquanto estiver chovendo então, na sua cabeça, tudo não bem, tá, né? Chovendo na minha cabeça. É que o pessoal vê o vídeo lá da roça, você cozinhando, e pensa, nossa, a Alexandrina já tá na casa nova. Ai, né? Não, mas ela ainda tá aqui. Eu tô aqui. E quem quiser continuar contribuindo, a gente vai botar as informações ali no fim do vídeo. Ela mandou coisa? Quem? Agora? Não mandou. A filha da Alexandrina tá me devendo mandar a quantidade que tem. Ah, vai. Deve ser que ela... Eu acho que tem uns 6 mil lá na caixa. Eu acho que tem, mais ou menos. Pela última vez que ela me falou, tá? Ela esqueceu, mas a gente vai falar pra vocês quanto que tá bom, gente? Bom. É. Vamos. Você quer mandar aqueles abraços automáticos agora? Eu esqueci o nome daquele rapaz. Que rapaz? Sobrinho da Ana, porque outro dia a gente mandou. Eu não sei. É o Marquinho. Isso aí é a sua cabeça. É o Marquinho. Ah, que vieram dormir aqui? É, o Marquinho e a menina. Então, sobrinho da Ana Padovani, ela manda um abraço pra você, só que ela esqueceu o nome, porque ela é a Alexandrina, né? Um abraço. Um abraço pra Dona Nadir e a Lívia, que eu não posso esquecer. Dona da Nadir, Lívia. Dona Lívia. Um abraço. E pra aquela família que teve aqui. Pra família Dona Hilda e aquela família de Santo André. E aquela esqueceu, nunca mais ligou pra gente. Ela esqueceu de você? Não esqueceu de mim, ai, não pode. Ó, oh, Dona Hilda. Liga pra ela, senão ela não dorme esperando seu telefonema. Um abraço pra todos, um abraço pra Duda, pra todos e pra todos. Gente, obrigado pela audiência. Obrigadão, de vocês. Gente. Que Deus abençoe. Eu tenho lido assim que muitas pessoas ligam a televisão na hora do almoço e a família inteira fica reunida assistindo. Isso é muito legal, porque fica as crianças, os adultos e os mais velhos. É muito gostoso dizer que enquanto o almoço vai rodando, a gente fica lá. É. Eles comem a nossa comida com os olhos e comem a deles com a boca. Deles. Um abraço. Muito legal, gente. Mas obrigado. O rapaz que veio aqui a semana passada? Rapaz que veio aqui a semana passada. Você não sabe. Ah, sei que dos Estados Unidos? É. Ah, agora esqueci, porque tem tanto nome na minha cabeça, eu sei quem que é ele. Adonias. Adonias. Um abraço pra Adonias. Um abraço pra Adonias, a esposa dele. Júlia e Helena, acho que é a filha. A Júlia, né? E o menino, eu esqueci o nome. O Alberto daqui. Gente, muito obrigado pela audiência de vocês. Beijos e até a próxima. Até, gente. Que Deus abençoe e continue abençoando vocês. Amém. E que não esqueça da gente. Tchau, gente. Ô, Alexandrina, hoje não vai ter música? Hoje não vai. Cadê a Adriana? Adriana, não sei. A Adriana tá na praia, né? Tá na praia? Eita, Adriana deixou a gente. Adriana é esperta, viu? Ela deixa aqui nós trabalhando e vai pra praia.